No vídeo de hoje eu vou mostrar como desligar iPhone travado. Vou mostrar um passo a passo que funciona no iPhone 11, X, XR, 12, iPhone 7, entre outros. Então acompanhe até o final que eu vou mostrar como que faz para você desligar iPhone travado. Primeira coisa que você vai fazer, pressione e solte rapidamente o botão aumenta volume. E depois pressione e solte rapidamente o botão diminuir volume. Mantenha pressionado o botão lateral até ver o logotipo da Apple. Isso leva cerca aí de uns 10 segundos. E aí você vai verificar se o hardware carrega o iPhone novamente, sem que voltou a funcionar, sem que voltou ao normal. Essa é uma forma de você forçar a reinicialização do iPhone e ver se ele volta ao normal. O que você vai fazer é segurar o botão de volume menos e o botão de volume mais, junto com o botão power, o botão de ligar, pressionando os três juntos ao mesmo tempo. Você vai pressionar, vai segurar os três ao mesmo tempo até aparecer o logotipo da Apple. Você vai fazer isso e você vai ver se volta ao normal, beleza? Outra coisa que você pode fazer é colocar o seu iPhone para carregar. Deixa algumas horas aí carregando e veja se ele volta a funcionar. Se ajudou, peço que você deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe. Até a próxima. Valeu!